eu tenho aproveitado esse tempo livre para me reconectar com o Brasil, encontrar lugares incríveis que às vezes estão do lado de casa e não dava muita atenção, e também para viajar com a minha irmã, algo que a gente não fazia há um tempo, e com isso a gente conseguiu encontrar inspirações para o nosso dia a dia, eu no surf e ela na arte, e juntas numa viagem incrível a gente se inspirou para fazer um modelo de